Xinjiang GVDA Technology Limited. Neste vídeo, nós vamos falar um pouco sobre esse detector digital. Uma ferramenta bem interessante, quase um raio-x da parede, que a GVDA nos enviou. É o GD216. O que o GD216 faz? Ele consegue detectar na parede metais, então tanto vergalhões de construção quanto canos de cobre. Consegue detectar madeira e fios de luz energizados, né? Então um fio fase com carga, né? E mais umidade da parede ou do material. Então ele tem uma série de detecções interessantes e funciona bem, de uma forma bem fácil, né? Ele tem um botão ligar e desligar, seleciona o material, congelo, e atrás dele eu tenho o sensor. O sensor é onde eu vou fazer a detecção do material em quase todas as situações. Em relação à pilha, né, a bateria, ele usa uma bateria 9 volts. E ele tem aqui um pequeno feltro assim, para não arranhar as paredes ou onde vocês estiverem passando nele. Além disso, ele também tem um sensor aqui embaixo, onde a gente pode fincar numa madeira ou num material que eu queira identificar a umidade. Então, um detector de umidade muito preciso. Ele vem bem protegido para que não se estrague, não se oxide essas pontas de teste. Então, se eu, por exemplo, tiver um material e quero saber o quanto de umidade tem nesse material, através desse sensor fica muito fácil de detectar e muito preciso. Mas por que eu pedi esse produto? A minha expectativa era conseguir detectar toda a fiação de uma parede. E o que eu obtive com ele? Bom, primeiro, a parte de metais, tanto canos de cobre quanto vergalhões, ele é extremamente preciso. Ele consegue detectar, mesmo que a uma distância que o vergalhão esteja bastante afundado na parede, porque normalmente é feito numa viga ou numa coluna, ele detecta muito bem e com muita precisão. Eu consigo ir em cima de onde está passando o vergalhão. Isso é muito útil quando eu preciso furar uma parede, quando eu preciso saber onde está uma determinada viga ou para pendurar alguma coisa, etc. Então ele é muito útil nisso e é muito preciso. A parte de detecção de madeira também é muito útil, porque ela é muito, também funciona muito bem. O que acontece na detecção de madeira é que as nossas construções do Brasil não usam o mesmo material de construção, por exemplo, nos Estados Unidos, que tu tem muitas paredes internas de madeira e às vezes até as externas. E aí ele é muito útil para dizer, bom, essa parede aqui é de material, essa parede aqui é de madeira. Material que eu digo é tijolo ou concreto. E essa parede aqui é de madeira, porque com uma massa corrida em cima, tu não consegue detectar a diferença, né? Então ele vai conseguir te mostrar com precisão o que é madeira e o que é material. Então ele funciona muito bem na parte de metais, funciona muito bem na parte de madeira e funciona muito bem na questão de umidade, né? Então é uma super ferramenta. Mas eu tenho uma ressalva. Qual era meu maior desejo nela? Era a detecção de onde passam os fios de luz. Não só os vergalhões, que já ajuda muito, principalmente quem trabalha em construção, mas também a questão dos canos de luz, né? Onde passa a fiação de luz por dentro da parede. Talvez por nossas paredes serem de material de tijolo e concreto, ele tenha um pouco mais de dificuldade. Mas eu, particularmente, tive dificuldade de conseguir usar ele. Algumas construções, eu fui em algumas casas para testar, funciona. Mas, por exemplo, na minha casa, eu não consegui detectar praticamente nada de onde passam os fios de luz. Eu não conheço por onde passam a maioria dos fios de luz, porque a minha casa eu comprei, ela já estava pronta. E então, a minha casa ela tem paredes grossas, realmente é uma casa feita com paredes... não são paredes finas de tijolo 6 furos, são paredes mais grossas. Uma grande camada de reboco, inclusive, e aí com isso eu tenho dificuldade de detectar aonde estão os fios. Ele é feito para fios de a partir de 4 milímetros, mas
Na parte de fios elétricos, eu fiquei um pouco decepcionado. Eu esperava realmente um pouco mais dele. Então eu seleciono aqui, está em metais, e aqui a parte elétrica. O detector 4-em-1 GD216 da GVDA tem a proposta de identificar em uma parede materiais como metal, fios elétricos e madeira. Além disso, o produto tem um sensor para avaliar a umidade. A identificação conta com escala progressiva, além de alarme sonoro de cores visuais através de LEDs em seu topo. Possui 16 cm de altura, com 6,8 de largura e 3 cm de profundidade e utiliza uma bateria de 9 volts. Ele vem com um bom manual, né, explicando com imagens tudo que ele faz e como faz, mas claro, todo em inglês. Aqui algumas questões técnicas da detecção. É, todo desenhado com uma explicação, mas em inglês. E a operação dele é relativamente simples, né? Então eu tenho o botão liga e desliga, e aí vem o tipo de detecção que eu vou fazer. Aí eu seleciono, eu quero madeira, eu quero metal, novamente aqui ele vai para a parte de energia, aqui eu vou para a umidade, né? Aqui embaixo, percentual de umidade, inclusive ele inverte para eu poder enxergar, né, a hora que eu finco na madeira, para saber quanta umidade eu tenho naquela madeira, né, finco, aproximo. E o hold, né, para congelar. E eu posso trocar a sensibilidade, então, basta eu apertar esses dois botões juntos, ficar segurando, eu vou trocando lá, 3, 2, quanto menor o número, menor a sensibilidade, 1. Então agora estou com a mínima sensibilidade possível. E aí eu consigo detectar. Ele já vem com o padrão sempre com a máxima sensibilidade. E uma coisa legal, deixa eu trazer aqui, para a gente poder fazer uma detecção rapidinha. Ó, veja o que ele já está detectando. Ó. E aí ele vai marcando. Ó. Amarelo quando está chegando perto, dá o bip sonoro e já marca onde está. E aí ele vai até o máximo, onde ele faz esse bip para mostrar que ele detectou alguma coisa de... E lembro para você, ele vai dar um percentual de 0 a 100, é bem, bem legal isso. E lembro para vocês que eu estou com a sensibilidade mínima, né? Porque aqui eu estou direto, não estou dentro da parede, eu estou direto. Ó, quando eu me aproximo ele vai marcar o amarelo, então quando eu estou medindo na parede, quando eu estou chegando perto do fio, ele vai dar um amarelo. Quando eu chego bem onde está a canaleta do fio, ele passa dos 80% e começa a bipar, indicando que aquela é a posição correta do fio. O que acontece é que muitas vezes eu não chego a pegar o vermelho, porque o cabo pode estar muito enterrado. Parar de falar com o bip, senão é muito chato. Então pessoal, esse é o detector da GVDA, era isso e valeu.